Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que a gente tá aqui pra dar uma notícia bombástica. A maioria de vocês já sabe, mas enfim, é bombástica igual. Todo mundo sabe que ano passado, 2020, não teve o anime Extreme, o nosso famosinho AX, né? Mas esse ano vai ter, então fica até o final que eu vou contar tudo, tudo, mano, todas as novidades, vou mostrar o que eles andam falando nos grupos e na própria página da produtora Afar, que é a produtora que faz o anime Extreme, beleza? Então, antes de mais nada, né, gente, deixa muito like, comenta aqui se tu vai no anime Extreme ou quer ir, ou tem, ou nunca foi, quer ir, se tu vai me ver, né, mano, vai lá me ver. Enfim, produtora aqui, ó, mano, eu sei que a produtora Afar, né, o anime Extreme, eles vê os meus vídeos, mano, então, ó, eu quero o Master Plus VIP lá, mano, encontro com os inscritos lá, mano, AX, hein? Enfim, galera, deixa o teu like, se inscreveu no canal, né? Nossa, se inscreveu, chegou na... Ativa o sininho aí pra não perder nada, que eu vou trazer mais novidades sobre o AX também durante esse ano, né? Vamos torcer, gente, que dê tudo certo, que a gente consiga ir no AX, a gente consiga se encontrar, porque eu tô louco pra encontrar com vocês, mano. Ai, saudade desse evento, né, minha filha? Enfim, tamo aqui, então vou cortar a tela e vou falar mais com vocês, beleza? Pessoal, primeira coisa que a gente já está aqui na página do AX, mano, do Anime Extreme. Infelizmente eles ainda não atualizaram, né? É o animeextreme.com.br, eles ainda não fizeram nenhuma atualização. Só botou, nos vemos em 2020, o que a gente sabe que não rolou, porque foi cancelado, né, mano? Foi cancelado por causa da pandemia do coronavírus, né, mano? Aquele vírus lá que todo mundo tá safe, né, mano? Tá sendo vacinado agora, o negócio vai ficar top ali, ó. É nóis, mano. Enfim, então no site deles ainda não tem nada, mano. Porém, nas redes sociáveis, né, mano, Instagram e tudo mais, já tem as notícias. Galera, a gente já tá agora no Instagram, _ anime extreme, mano. E aqui já tem algumas novidades, né? Infelizmente, aqui, ó, Feliz Natal, né? E aqui, mano, essa única postagem de final de 2020. E eu ganhei um inscrito. Obrigado, Rodrigo Barros. Mas, enfim, confirmado 16 e 17 de outubro de 2021, mano. Galera, ali, ó, vamos ler. É com enorme felicidade que anunciamos a próxima data do Anime Extreme, mano. Glória a Deus. Em 2021, o evento será realizado no Centro de Eventos da Fiergs nos dias 16 e 17 de outubro. A Afar produtora continuará acompanhando atentamente a situação nacional referente à pandemia. E reforçamos nosso compromisso com a segurança... Com a segurança do nosso público, né, mano? Muito importante, né, gente? Porque vai ser um evento gigantesco, o Anime Extreme. Vocês, quem não gosta, gosta, que, mano, é gigantesco. Aceite ou não, é gigantesco, tá, mano? Inclusive, eu tô lá todos os anos, né? Só não tive ano passado porque deu essa porcaria de pandemia. Mas, enfim, espero estar nesse ano, então comenta se tu quer me ver, né? E já deixa o like aí. Enfim, seguiremos em contato com as autoridades responsáveis e seguiremos todas as recomendações e medidas necessárias para a realização do AX30, mano. Caraca, mano, 30 edições. Aí a gente vem pro Facebookson, né, mano? Facebookson aqui, ó, tá ali confirmado também. Dia 16 e 17 de outubro, o AXzinho, mano. Tá ali, ó, é praticamente ele replicou a mesma coisa do Instagram, né? Botou uma mensagem Feliz Natal, botou ali, tipo, vai ser confirmado e tudo mais. Vai ser um sábado, 16 e 17, que é domingo, né? Ah, vá. Enfim, essa então era a notícia, mano. Não tem muitas outras coisas pra eu poder falar pra vocês, tipo, convidados e tudo mais. Por enquanto é só isso, né, gente? A gente já recém está em janeiro, mano. O negócio vai acontecer daqui a 10 meses, que é outubro. Mas enfim, pode apostar que eu vou trazendo cada novidade, cada convidado. Eu vou atualizando vocês por aqui, mano. Principalmente porque eu quero estar nessa edição aí, mano. Quem sabe como um influenciador, né? Um pouquinho mais, dar um up na minha, né? Vai ver que vai lá fora, é nóis, mano. O Darcy, né, Darcy Filho, que é o carinha lá da produtora, dá aquela moral pra gente, né, mano. Todos os anos eu tô subindo um nível, né. Comecei como nível 1 de influenciador, ano passado eu fui de VIP. Quem sabe esse ano eu ganhe, né, mano, um lugarzinho no palco, sei lá, né, pra falar alguma coisa. Brincadeira, galera. Só de ver vocês nesse evento maravilhoso já vai ser foda vagará. Então, eu quero presente, mano, eu quero chocolate, mano. Eu quero chocolate, eu quero cartinhas, eu quero beijos, abraços. Mas com, obviamente, né, mano, se for com
máscara, então, meio de distância, mas eu quero presente, mano, eu quero presente, álcool gel, achei também. E é isso, galera, essa foi a notícia do Anime Extreme, está confirmado pra 2021, 16 e 17 de outubro no Centro de Eventos da Fiergs. Então acompanhem as redes sociais lá, vai estar na descrição, site, Instagram, tudo do Anime Extreme, então dá uma seguida lá também, né, mano, pra dar aquela moral pra eles e fala vim pelo Rafa Nunes. Vai que, né? Vai que eles deram a moral, né? Tipo, ah, os caras vieram pelo Rafa, vamos lá dar uma moral pra ele também. Enfim, mano, comenta aqui se tu vai, se quer me ver, se tu... Sei lá, mano, qual a atração que tu gostaria de ver lá, beleza? Então era isso, deixa o like, valeu, falou e fui!